Faz parte, não entendi também a expulsão do Diego Bispo ali, acredito que isso aí prejudicou um pouco a nossa equipe, né? Mas tá bom, a equipe tá de parabéns, a gurizada tá todo mundo de parabéns aí que conseguimos sair daqui pelo menos com um ponto, não era o nosso objetivo, era sair com três, mas enfim, a equipe tá toda de parabéns pela luta, pela garra que lutou até o final do jogo, é isso aí, agora é trabalhar agora para o próximo jogo, para que não possa acontecer os erros que aconteceram.